Não, e aí, ó, tudo ao contrário, os parafusos da cambagem, não sei como é que o cara saiu da cambagem. Era o cambagem. Combatentes, vocês ouviram o milionário passar aqui, ó? O milionário fica indignado com isso, ó. Ele fica brabo, ele fica brabo. O Messietão tá aqui, ó. Se eu não seguro o Messi aqui, ele começa a chorar. Ó, olha o sacrifício pra tirar. Como é que é, Messi? Colocaram tudo invertido aqui, cara? Aqui, ó. Do lado dentro, a porta, cara, do lado de fora. E o alinhador ali, ó, né? Ó, os parafusos, esses estão pra lá. Os dois estão pra lá. Aqueles dois estão pra cá. Tudo invertido, cara. Tudo invertido. Que é as porcas pra... Como é que é, milionário? As duas porcas pra fora? Como é? As porcas tem que ser pra fora. Pra fora e pra fora. Ah, tá. As porcas são do pra tudo pra fora. Então a única que tá certa é essa aqui. Esse aqui também. É, esse lá e esse aqui. Só. Ah, tá. Entendi. Fizeram um X aqui. Esse tá errado, esse tá errado. E aquele tá errado. Olha aí, senhoras e senhores. Esse tá errado, aquele tá errado. Vamos começar aqui uma revisão de uma caminhonete que veio o pessoal da Toyota indicou ele aqui. Seu da garantia, o pessoal da Toyota, concessionário indicou ele aqui. Bom, né? Vamos corrigir aqueles parafusos de cambagem ali. Vamos fazer uma revisão. Aplicar o protocolo Águia. Colocar aquela campana que a gente não usa. Quando você vê essa campana enferrujada assim, ó. Que enferruja. Não vou falar que marca aqui é não, mas a gente não usa. Mas tá. Vamos fazer o seguinte. Vamos falar do nosso serviço. Me acompanha após a vinheta. Saudações, aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, o seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. Olha o que nós temos aqui. Toyota Hilux 2016, modelo Tubarão, de 6 diante. Fazendo uma revisão geral. Não chega a ser uma brutal, mas é geral. Mas ela tem um negócio interessante, vai trocar as burras de bandeja, como vocês viram na introdução do vídeo. Em algum momento montou com os parafusos na posição um pouco diferenciada. Um dos parafusos virado ao contrário, vamos deixar original. E o óleo de câmbio, vai trocar o óleo de câmbio dela e vamos usar óleo original a pedido do cliente. O cliente pediu, a gente coloca para ele o que ele pedir. Não tem erro, Cris, não tem erro, beleza? Mas vamos lá, que vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. Olha aí, Toyota Hilux, modelo Tubarão, modelo tubaroso. Com 158 mil quilômetros rodados. Ah não, ela é 18-18, ó. Falei 17, não, é 18-18, ó. Certo? E ó, aqui o câmbio aqui, ó. Olha a remoção do câmbio. Eu sempre falo pra vocês, esse negócio de trocar óleo de câmbio sem tirar o cárter e limpar os ímãs, é quase que... Ó, meu dedo tá limpinho, certo? Acabou de sujar que eu peguei aqui no próprio cárter aqui, ó. Vamos lá, vou passar o dedo aí. Olha a sujeira, olha esse aqui. Olha a altura desse ímã aqui, olha isso aqui. Ó. Ó. E tem gente que fala que não precisa tirar o cárter fora para fazer isso aqui, ó. Aí eu falo, tá, vai deixar colocar o óleo novo em cima disso aqui. Olha a minha mão agora, olha a minha mão. Tá aqui o cárter, o filtro é essa peça aqui. Vai trocar o filtro, vai trocar o óleo do carro, do câmbio. Olha o óleo que saiu. Olha isso aqui. Impressionante, né, senhoras e senhores? Impressionante. Tá aqui os parafusos de cambagem, que a gente vai corrigir a posição deles. Vamos limpar. Vocês conhecem o protocolo Águia, né? Vamos limpar, corrigir. Fazer aquele garrado na orelha. Aqui tá o óleo que nós vamos usar. Aqui, ó. Óleo original, ó. Automático, serviço Toyota, WS, certo? Pode puxar na tabela. Na aplicação, que é esse óleo aqui, ó. Então tá aí, ó. Vamos usar o óleo WS 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Vamos ver se com 14 litros dá pra trocar. Por quê? Porque a troca aqui
Eu mandarei esse vídeo para o dono da caminhonete e eu quero explicar para ele. É a remoção do cárter, está feito. Tirou o cárter ali agora. Limpa aqueles ímãs que o senhor viu ali na sujeira. Limpa os ímãs. Lava o cárter, pinta o cárter, volta com os ímãs higienizados para a caminhonete. Coloca o óleo novo e faz uma diálise do câmbio, até que saia limpo pelo retorno. Quando sair limpo lá, aí tá trocado. Geralmente é 14 litros a média. Teve veículos que foram 12 litros, teve veículos que foi 20. Então depende da sujeira interna do câmbio. Mas a diálise será feita e vamos acompanhar nesse vídeo, beleza, senhoras e senhores? A caminhonete já está com a remoção das bandejas, certo? Vamos fazer a troca da bandeja. Vamos ver o que vai fazer mais aqui. Deixa eu ver, bandeja, tal, duas folhas de ABS, disco dianteiro, estabilizador. Vai fazer uma boa revisão aqui, senhoras e senhores. Uma boa revisão. Show de bola, né? E claro, esse peito de aço aqui vocês vão ver, vai ser lavado, pintado para voltar para o veículo, certo? O cárter. A outra coisa que é trocada aqui no cárter, no câmbio, é isso aqui, ó, junta, ó. Essa junta aqui, ó, tá vendo? Também é colocada uma junta nova aqui, ó. Ó, com a mão só aqui, tá escorregando ainda, até meio difícil. Mas enfim, aqui essa junta aqui, ó. Olha lá, esta junta aqui que vocês estão vendo será trocada também. Beleza, senhoras e senhores? Então, uma revisão aqui. Esse cliente é de fora da cidade, vem indicado pela Toyota. E eu fiz questão até de fazer esse vídeo também para mostrar para ele, né? E o vizinho está cortando uma pedra ali agora com a lixadeira. Mas é assim mesmo. Daqui a pouco a gente retoma o raciocínio. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer um antes e depois desse cárter aqui. Vamos fazer um antes e depois? Então vamos. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Ó. Olha só como está. Os ímãs. Certo? Olha esse óleo. Olha este óleo. Ou melhor, olha este fluido. Agora você imagina você trocar o óleo do câmbio e deixar esses ímãs aí dentro, soltando essa sujeira no seu óleo novo. Imagina, como eu já vi vários falarem isso. Ah, que não precisa. Não troca o filtro do câmbio. Ah, não troca o filtro do câmbio. Sério, olha a minha mão. Vamos fazer um antes e depois aqui agora. Vou mostrar pra vocês o protocolo Águia. Eis o protocolo Águia. Lembra aquela sujeira que estava aqui no cárter? Olha lá, olha isso aqui. Olha, cadê a sujeira que estava aqui? Lembra que eu passei a mão aqui assim, tá tudo parecendo uma lama? Olha aí, uai, cadê? Uai, cadê? Olha o ímã aqui. Que é isso, gente, olha aí. Aí vai cada ímã no seu devido alojamento, higienizado. A gente passa o limpo contato, ele espelha a umidade e tira toda a sujeira ainda. Sensacional, né, senhores? Olha lá. Cada ímã tem o seu alojamento aqui, ó. Olha só. Deixa eu colocar certinho aqui, senão o Renato Michelini vai pôr a mão na tela mexendo. E não vai dormir essa noite pensando se esse ímã tava retinho. Olha aí. Agora sim, guerreiros. Você coloca aqui e devolve pro veículo e faz a diálise com um óleo novinho, limpinho. Sensacional. E olha o talento milionário aqui, ó. Olha o tanto que ele tá dando aquele talento, aquele ímã ali. Olha lá. Marinho aqui brilhando, parecendo prata. Olha lá. Milionário, você acreditar que tem gente que fala que não precisa fazer isso, milionário? Desentendido. Ei, meu Deus do céu. Ou entende demais, é tão sabido. É tão sabido que entende demais. É tão sabido que manja muito. Olha, é assim, senhor. Não adianta vir argumentar. Não. A qualquer pessoa que argumente contra o protocolo AG de troca de óleo de câmbio, que é esse que eu estou apresentando para vocês aqui, e principalmente para o dono do veículo, está indo contra a razão. Eu vou deixar aquela sujeira que vocês viram a gente tirando aqui, eu vou deixar ela aí dentro. Olha lá. Olha lá, os ímãs, olha lá, limpinhos. Ó. Lembra que eu pegava no ímã assim, já meu dedo aí, ó. Ó. Tá vendo? Agora vamos alinhar os ímãs certinhos aqui, ó. Este é o protocolo Águia. Protocolo Águia aplicado, senhoras e senhores. Vejam aqui, estão vendo? A peça que a gente
trabalho em cima dela. No caso aqui foi a bandeja. A gente lavou a peça em questão, ó. A peça está lavada, ó. Trocamos bucha de bandeja, pivô, certo? Limpamos os parafusos do esmeril, lubrificamos. Vamos colocar na posição correta agora para fazer o alinhamento correto do veículo, senhoras e senhores. Tá vendo? Articulação nova também. Olha aí. Articulação nova. Pivô, já falei, né? Pivô novo. Então tá aqui o veículo. A parte que a gente trabalha, no caso foi as bandejas, aí é feita a lavagem da peça em si. Beleza? Este é o protocolo Águia, senhoras e senhores. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agarrados na orelha, senhoras e senhores. Que beleza, né? Olha os parafusos do alinhamento agora, a porca pra fora. Você não vai fazer barulho agora, né? Você não ia fazer barulho agora, você ia? Não. As porcas, como é que é, Messias? As duas porcas são pra fora, é isso, pra né? De lá pra cá, daqui pra lá. Vê jeitinho que tá aí, porca pra fora. Isso. Beleza, show de bola. Como eu falei pra vocês, a gente usa essa marca aqui, ó. Que ela vem com a parte que não é de frenagem, vem toda pintada de preto, tá vendo? Aí não enferruja como a campana, beleza? E aqui é disco carbon, top. Pastilha, beleza, terminais de direção, tudo devidamente lavado. Essa coifa aqui, você lavou ou você trocou ela? Eu lavei. Você lavou essa coifa? Lavei. E ficou daquele jeito ali? Daquele jeito. Rapaz, essa coifa aqui, senhoras e senhores, foi lavada, tá? Ela foi lavada pra montar aqui, ó. Lavada. Articulação, terminal, bieleta. Olha lá. Ó. Bucha do estabilizador. A bieleta. Então, senhoras e senhores, essa bucha, essa coifa aqui, ó, foi lavada. Foi colocada novamente no lugar, tá vendo? Nota 10, né? Nota 10, senhoras e senhores. Então é isso aí, ó. Este é o protocolo Águia, senhoras e senhores. Olá, senhoras e senhores, vamos começar a diálise do câmbio agora. Olha só o óleo que tá saindo, olha isso. Eu acho, eu acredito que nunca foi trocado, hein? Dá uma olhada. Olha lá, senhoras e senhores, estão vendo? Rapaz, primeira etapa da diálise. E vamos fazer essa diálise preenchendo o óleo até sair limpo. Até que saia limpo. Aqui, ó, vamos abastecendo com óleo original aqui, certo? Como a gente falou pro cliente. Ele pediu óleo original do câmbio, então assim será. Beleza? Nota 10, né? A bateria ficou 2 dias parada aqui, meio que deu uma... Vamos dar uma carga dessa bateria depois. Ó, teve suspensão no jeito. Olha, segunda etapa começando. Aí o óleo já começa a ficar vermelhinho ali, tá vendo em cima ali, ó? Tava preto, preto, preto. Então, já começa a ficar vermelhinho ali, ó. Já começa a limpar, ó. Vamos sair limpinho aqui, vai estar pronto. Senhoras e senhores, como eu estava falando, você abastece com óleo novo da alimentação do câmbio, manda lá na frente, chegou lá na frente, passa pelo radiador de óleo, vai voltar para o câmbio. Nesse ponto a gente solta ali onde está saindo, joga o óleo queimado fora e abastece com óleo novo. Esse óleo novo vai passar por dentro do câmbio,
limpando tudo, tirando toda a impureza. Quando sair limpo aqui, que já ia retornar para o câmbio, aí está trocado 100%. Então, o óleo velho, o óleo novo, ele empurra esse óleo velho para fora. O óleo velho não volta para dentro do câmbio e não contamina o óleo novo. O óleo novo que vai empurrando o óleo para fora até que saia limpo, beleza? Show de bola, senhoras e senhores. Show de bola. Vamos lá, senhoras e senhores, para a última etapa aqui na troca do óleo do câmbio. Vamos lá. Vamos acompanhar ali, ó. Vai, Messias. Olha aí. Que beleza, né? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Nota 10 a diálise do câmbio. Show de bola, né? Então, senhoras e senhores, está aqui, ó. Serviço pronto. Suspensão, aliás, serviço quase pronto, né? Ó, o peito de aço aqui, lavado, pintado, pronto para voltar para a caminhonete. Ó, o milionário dando aquele talento ali no final. Disco de freio. Eu mostrei o coxinho do motor para vocês. Não vou lembrar se eu mostrei, mas de qualquer maneira tá aqui, ó. Um coxinho foi trocado também, ó. Tava quebrado. E aqui, ó, o cárter do câmbio higienizado e pintado no lugar. Vamos deixar esquentar agora e vamos conferir o nível depois do óleo do câmbio. Esse protetor aqui, ó, as travessinhas aqui, ó, lavada e pintada também, olha só. Serviço Top Gun.